Salve galera, começando o vídeo boletim de hoje, com essa triste imagem aí de mais chuvas, mais o ciclone, já para tão sofrida essa galera que está aí nas regiões de alagamentos em toda a Costa Gaúcha. Então infelizmente hoje nós temos a atividade de mais um ciclone aqui, vocês podem ver pela câmera do backdoor, o vento leste forte, esse vento deverá virar para sul na parte da tarde. Então até o momento a gente tem condições ruins, claro que para surf, pior ainda para quem está passando por essas enchentes aí. Então é bem complicado mesmo as condições. Aqui agora na câmera da Malvina, lá do sul da plataforma de Tramandaí, também dá para ver o poste balançando. Nós temos agora 35 km por hora de vento leste. Amanhã o vento deverá virar do quadrante sul, permanecer com intensidade também moderada a forte, ganhando força principalmente na parte da tarde, e aí afastando as nuvens de chuvas no final de tarde. Para sexta-feira, graças a Deus, nada de chuva, previsão de vento terral. No sábado nós temos aí a previsão do vento nordeste de volta, vai ajudar a parar um pouco a corrente de sul, que deverá vir associado a esta frente fria também e esse ciclone. Então, em condições ideais aí para sexta-feira, né, com mar maior, outside, com certeza. A temperatura da água ainda segue em 16 graus aqui, plataforma de Atlântida, dá para ver a câmera chegou a entortar, balançou bastante, e ainda temos mais um dia ainda bem complicado aí com a passagem desse ciclone. Então basta a gente aguardar aí para que as coisas melhorem e que setembro finalmente termine aí com melhores condições para todos. Aqui vocês podem ver a galera aqui no cursor ali, dá para ver a galera entrando no mar, tem condições de surf lá em Passo de Torres, porque com essa passagem aqui do ciclone, para lá em Passo de Torres nós teremos o vento terral já para amanhã. Então aí no domingo praticamente nada de vento. Essa aqui é a imagem que a gente finaliza aqui, a imagem da Lagoa do Armazém aqui, para que vocês possam ver as nuvens bem carregadas ainda de chuvas. E aqui logo abaixo nosso gráfico, que a gente vê a previsão, então lá aquele pontinho corresponde ao parador Ondas do Sul. Então hoje quarta-feira, vocês podem ver aí, o vento deverá chegar a 58 km por hora no final de tarde de hoje, e para amanhã nós temos o começo da manhã assim também, e o sol finalmente chega na parte da tarde, ou seja, de 31 nós de vento para hoje, para amanhã também, para madrugada 31 nós, e a partir das 9 da manhã o vento entra em declínio, como vocês podem ver aqui nos gráficos, estou mostrando com a mãozinha aqui, logo abaixo. Aqui então nós teremos a temperatura de fora d'água de 14 graus, e aí o vento entra em declínio. Na sexta-feira o vento terral já para a Costa Gaúcha, aqui com sol, a partir do meio-dia de amanhã o tempo já volta a abrir. No sábado, vento nordeste, no domingo, nada de vento.